hit me in the jaw, you could try to. Eating my meat in the back of the van. I'm rolling up Molly, she rolling up Zan. She want my meat, but shout out to her man. Bitch, I'm young cracker, I do what I can. She said I'm funny, got good sense. Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um videozinho aqui de LAC, de mods, meus amigos. GamerBR Pro voltou aí fazendo os mods. Como vocês viram aí no título, família, tão aqui com o McQueen, mano. Acabei de instalar e vamos ver aqui como é que tá. Nem sei qual carro ele substitui, mas mano, olha o nível do GamerBR Pro, velho. O cara adicionou o McQueen no LAC, velho, olha que doideira. Lembrando que o link vai estar aí na descrição, beleza, pra vocês baixarem. Eu vou deixar aí o link do Discord pra vocês entrarem e baixarem, beleza? Qualquer coisa, família, eu faço outro vídeo, beleza, ensinando como baixa esses mods aqui, porque ainda tem muita gente aí nova chegando, né? E o vídeo lá que eu fiz já faz mais de um ano, então o pessoal pode acabar não achando, né? Entrei aqui na cidade, deixa eu colocar o negócio mais pra cá, e vamos ver. Eu acho, família, que o McQueen é substituído pelo Supra. Vamos dar uma olhada aqui. Olha isso, meus amigos. É substituído pelo Supra mesmo, mano. Caraca, velho, olha que doideira, mano. Eu também tomo um pouquinho aqui. Acho que o som não muda não, mas, mano, olha o McQueen. Eu não sei se a textura tá... Eu acho que a textura tá feia assim, família, porque o meu tá no 20, né? A textura no 20. Mas você tá vendo que no 20 já tá dando umas travadinhas. Então, pra você rodar esse negócio aqui, você tem que ter um céu um pouquinho potente aí, família. Cara, que doideira. Tem interior? Eita, eu acho que interior não tem não, hein? Ó, vamos ver aqui, ó. É, o interior já não tá todo feito, assim, né? Eu não sei se ele ainda vai atualizar, vai adicionar mais coisas. Na verdade, eu nem sei se isso aqui... Eu tenho quase certeza que não, mas talvez seja porque a textura tá baixa, mas... Não sei. Olha que doideira, mano. Eu não sei se ele vai, né, como eu disse, terminar isso daqui. Se ele vai deixar melhorzinho, né, mais bem feitinho. Porque, como vocês podem ver, a roda tá um pouquinho bugada também. Aqui dentro tá meio extremamente bugado. Mas isso aqui, cara, é insano, mano. O cara adicionou o McQueen. Eu ainda meio esquecendo de perguntar pra ele, mas eu já vou fazer essa pergunta aqui no vídeo, não sei se ele vai estar assistindo. Cara, será que seria possível o GamerBR Pro adicionar uma textura de moto aqui? Mesmo que fique, tipo, com hitbox de um carro, né? Imagina se ele adiciona uma moto, mano. Que louco que iria ser, cara. Sério. É uma ideia pra você aí, GamerBR Pro. Ou pra outros caras que também faz mod, né? Tem o JP. Tem um monte de gente lá no Creative que faz mod também, mano. Será que tem como fazer uma moto, mano? Colocar uma texturinha de moto aí, sei lá, mesmo que o cara fique sentado bugado, tá ligado? Mano, ia ser muito insano, né? Uma coisa aqui que eu acho que seria interessante o GamerBR Pro também fazer é adicionar um som, né? O som do carro do McQueen, nossa, ia ser muito da hora, mano. Mas, ó, como vocês podem ver aqui, tá bem bonitinho até, cara, por fora, né? Porque por dentro tá bem bugadinho. Eu quero testar agora, eita, pelo... Ó, isso, a destruição, mano. É, aqui a gente já pode ver que a destruição tá bem feitinha, hein? A rodinha aqui, eu quero... Será que ela estoura o pneu ou não? Vamos ver aqui. Eu acho que estoura, hein? Ih, estoura, hein? Estoura, olha. Antes de continuar aqui a destruição, família, vamos lá melhorar a textura, deixar a textura no mais alto, porque eu quero ver, né, se... Eu vou deixar no 100, vai travar pra caramba, mas eu vou colocar em outro mapa pra travar menos, beleza? Ó, como você pode ver que tá... Ainda tava bem mais baixo, mas aí como eu fui fazer esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês, eu decidi aumentar a textura, porque tava muito baixo mesmo, velho. Então eu vou deixar no 100% aqui. Vamos no mapa leve aqui, cara, que seria esse Ferron Ramps, né? É, lembrando aí, pra você baixar é bem simples, é só você entrar no Discord. Você tem que entrar no Discord e clicar lá em roles, né? Se não me engano é em roles, alguma coisa assim. E lá você vai poder pegar role de tipo, de que vai liberar pra você os cargos lá, que você vai pegar um cargo, na verdade, de baixar esses mods, beleza? Qualquer coisa eu faço um vídeo ensinando pra vocês aí, pra quem não entendeu, beleza? Mas você tem que estar no Discord, tá? Ah, Zica Ninja, por que você não adiciona o link direto? Todo mundo adiciona. Eu não vou adicionar o link direto, família, porque eu tenho certeza que vai ter gente que vai ver isso aqui e simplesmente vai só baixar o mod e falou, é isso aí, tá ligado? Quando você entra lá no Discord, ajuda os caras, tá ligado? Já tem mais de 1.600 membros lá, então entra aí, cara, não faz nada, não custa nada, tá ligado? Simplesinho. Ah, Zica Ninja, mas eu não sei baixar Discord. Você baixa o Discord, coloca sua conta lá, o próprio Discord vai enviar um link lá pro seu e-mail, você confirma, pronto, você não precisa nem falar nada lá no servidor, tá ligado? É só você entrar, apertar lá na role e pronto, baixar seus mods. Isso ajuda bastante os caras, beleza? Porque vai ter mais membros lá, ok? Então eu vou deixar o link aí do Discord. E olha como já tá melhor, cara. Olha como já tá mais bonitinho, mano. Ficou bem mais bonitinho as texturas, velho. Vocês viram que tava bem feinha, né? Agora já tá bem melhor. Claro que ainda tá... Ainda você vê que isso aqui é meio que um papelãozinho, né? Isso aqui quebra? Não, é. Porque isso aqui é, como eu falei, tipo um papelãozinho, né? Você vê que não é tipo uma... É...
Isso aqui realmente não é um vidrinho aqui, né? É só uma texturinha aqui. Mas mesmo assim, ó, o bagulho parece que quebra, hein? Ó, esse bagulho... Como é que é o nome disso aqui? Exaustor. Eu esqueci o nome disso aqui, mano. Cara, o molde tá muito louco. Vamos ver aqui dentro agora, ó. Não, ó. Ó, mas a luzinha acende, ó. Que da hora. A luzinha acende, ó. Caraca, mano. Ô, o Gameplay, pô, mais uma dica aqui. Não sei se você tá vendo até aqui. Mano, faz... Eu não sei se ele vai conseguir, né? Mas tenta fazer um mod de textura, tipo... Um mod pack de textura só do McQueen, tá ligado? Tipo, o Zupra é o McQueen... O King é aquela Porsche lá, a namorada dele, sei lá, o Maroc é aquele carro verde lá, mano, sei lá, faz um negócio, mano, ia ser da hora, né, família, fala aí, fala a verdade, não ia ser maneiro, mano, um modpack inteiro só do Carros, mano, que isso, parceiro, ô, oh, dá uma fadinha nisso aqui também, né, quero conseguir ver, mano, olha que doideira, família, vai ter muito mais vídeos ainda, tá, de mods, porque... Recentemente o Game Bear Pro ele lançou um monte de mod lá, ele lançou uns 3 novos mods, se eu não me engano. Nesse meio tempo aí que eu não trouxe nada pra vocês. Até que é bastante, né, porque ele falou que ia parar, eu até achei que ele ia parar, mas aos poucos ele vai fazendo. E como ele falou, né, ele ia parar, então tem vezes que ele vai fazer uns mods meio rapidinho assim, né. Por isso que tá meio bugado, aí por isso que eu falei que eu não sei se ele vai voltar a fazer. Vai melhorar isso aqui ou não, né, mas aí Game Bear Pro, bota aí, mano. Melhora esse bagulho aqui pra ficar mais bem feitinho, mano. Ia ser mó da hora, mano, imagina, tão... O mod do bagulhinho aqui, fazer uns videozinhos, mano, ia ser muito pica, mano. Ó o drift, ó o drift, ó o drift. Ai, que delícia. Eita, bati o carro. Eu nem tem a destruição, né? Antes de finalizar aqui, vamos testar a destruição. Ó, deu uma amassadinha aqui, família. Não sei se dá pra perceber, ó. Deu uma amassadinha aqui, bonita, velho. Nossa, a textura do like é muito bonita, família. Aqui, mano, na moral, olha isso aqui, família. Cara, se você... Na moral, família, faz o seguinte, digita aqui, barra rude. E fala que isso aqui é o novo jogo do McQueen, velho. Geral vai acreditar, mano. Olha isso, vai falar assim: não, novo jogo do McQueen está em beta, está sendo criado. Mano, geral vai acreditar, velho. Olha isso. Que isso, mano. O bagulho tá muito bonito, cara. Que isso, mano. Se o Game BR Pro continuar, mano, é melhorando esse negócio aqui, deixar a textura ainda mais bonita, velho. Certeza que colocar uma print aqui, geral acredita, mano. Deixa eu colocar de dia aqui pra ficar mais bonitinho, né? Não, vamos ver de noite como é que fica. Ó. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. De noite não dá pra nada, na verdade. Então deixa eu colocar de dia, meu Deus do céu. Isso, meu. E tipo, adicionar um som, né. Adicionar um som aqui, eu acho que seria bem maneiro, família. Mas é isso aí, família. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Compartilha com seus amigos. E se você quiser baixar, entra aí no Discord. Ai, eu não sei baixar. Se eu ver que tem muita gente que não sabe baixar, eu vou lá e faço um outro vídeo ensinando, beleza? Desde de entrar no site pra baixar, até entrar lá no Discord pra baixar, até, sei lá, colocar o negócio. E ó, tá dando as... Tá batendo aqui o negócio no chão. Não sei se vocês viram que deu uma arrastadinha ali. Até, né, colocar, instalar o mod aqui pra vocês, beleza? Que é um negócio muito fácil mesmo, vocês acham que é difícil, mas não, é muito simples mesmo. Mas é isso aí, família, valeu e... Falou!